registra, em média, 350 multas de trânsito por dia. Mas você sabia que pode recorrer de uma multa? Você sabe como fazer isso? A gente preparou uma reportagem para explicar para você como é esse processo. A Prefeitura de Maringá divulgou o número de recursos acumulados na Secretaria de Mobilidade Urbana. São 930 processos aguardando julgamento. Recursos de multas por velocidade, uso de celular, avanço de semáforo são as mais comuns. O secretário de Mobilidade Urbana de Maringá explica que o condutor tem direito de recorrer em qualquer situação. Quando recebe uma multa, qualquer dúvida, ele pode abrir o processo. O condutor sempre tem direito a recorrer, né? Em qualquer circunstância, ele tem direito a recorrer. O procedimento para entrar com o recurso é simples. Basta o condutor acessar o site da prefeitura. Dá para fazer tudo online. Após a abertura do processo, o pedido vai para as comissões, que analisam os recursos. Esses pedidos, então, passam por duas comissões, uma de defesa prévia e uma da JARE. Das fiscalizações eletrônicas, vem o maior número de multas. Depois da implantação de novos radares na Avenida Colombo, em 2020, houve aumento de processos. Além disso, a facilidade de entrar com o recurso atrai ainda mais os condutores. O secretário diz que esse número de processos em análise é relativamente baixo para a cidade de Maringá, já que são geradas por dia, em média, 350 multas. Então, é um número bastante normal, até bastante baixo, se comparado com outras cidades. O prazo estipulado pelo Código de Trânsito Brasileiro para o julgamento dos recursos é de 360 dias a partir da data que foi protocolada. No procedimento, o condutor pode ainda pedir as imagens das câmeras de fiscalização, explica esse advogado especialista em trânsito. E a primeira coisa que tem que fazer é solicitar a imagem. Tá? Solicitar a imagem, a faixa que o cidadão estava... E em caso de dúvida, se a infração existe ou não, o ideal é que se procure um profissional. Então, ele deve procurar um profissional para que consiga, pelo menos, direcionar aquilo que ele tem em dúvida. A Secretaria de Mobilidade Urbana de Maringá abriu um processo de licitação para a contratação de novos equipamentos de fiscalização de velocidade. Os equipamentos que já existem vão ter a tecnologia substituída. De 100 equipamentos, a cidade passará a contar com 180. Todo o processo de licitação e instalação desses novos aparelhos deve ser concluída até o fim do primeiro semestre. A licitação tem valor de 12,5 milhões. Não há previsão de aumentar a fiscalização eletrônica na Avenida Colombo, que hoje conta com 10 radares. Gradual. Então, gradativamente até o primeiro semestre desse ano, a gente estará com todo o parque de fiscalização eletrônica recomposto. Os novos radares serão mais modernos e a expectativa é que sejam mais precisos. Como ele não tem esse laço detetor no chão, ele pega todas as faixas, fica muito fácil de você identificar qual é o veículo. É, o melhor nesse caso é obedecer às leis de trânsito. Aí você não vai ser multado, não vai ter que recorrer se achar necessário. Por fim, não vai ter dor de cabeça para, de repente, ter que pagar uma multa. A gente viu o secretário falando na reportagem, aí vai aumentar o número de câmeras fiscalizando o trânsito. Então, é bom ficar esperto. Agora...